Golf 2012, aí, ó, as argumentos já vai ter, com 70 rodadas, já faz isolado aqui. Vou te levar no mecânico pra ver o que é, né? É um carro novo, você viu que é um carro bem novinho, ó, como você vai ver. De repente, eu fiz uma viagem aqui de 50 quilômetros, aí quando eu vou indo lá pra cá, apareceu essa voada aqui. Aí eu vou levar no mecânico pra ver o que é. É isso aí. Se quiser comprar um carro aí, tem que tomar cuidado. A gente esse Fox aqui 2012. Eu vi no vídeo por aí, tá acontecendo muito isso.